Gás em água. Qualidade, segurança e preço baixo você só encontra aqui. Trabalhamos com uma das melhores marcas de gás do mercado e, claro, de água também. Olha só! Aqui no Diva Gás e Água você encontra gás de qualidade e de ótimo rendimento. Trabalhamos com uma das melhores marcas de gás do Brasil, o Super Gás Brás. E tem mais: água de qualidade, ótimo pH, excelente para o consumo direto da fonte. Tá esperando o quê? Salva já esse contato e faça o pedido do seu gás ou água via WhatsApp e receba no conforto da sua casa via delivery. Aceitamos as principais bandeiras de cartão, pagamento via Pix. Temos a entrega mais rápida da região e, claro, sempre nos melhores valores. Diva Gás e Água. Acabou o gás, acabou a água. Faça o seu pedido via WhatsApp e receba no conforto da sua casa via delivery. Temos a entrega mais rápida da região e, claro, sempre nos menores valores. Vem pra cá! Ô, meu querido, aqui ó, pertinho da Passarela da Barra, peixaria Dom Diego. Alto filézinho de salmão e mal esfriou, já tem tainha. Tainha com ova, tainha sem ova. Eles limpam ali na hora pra ti, fresquinho. Não gosta de espinha? Filézinho de peixe. E pra ti que também vive na correria, não dá tempo, olha só, tudo congeladinho, tudo bandejinho, casquinha de siri. Pô, essa ostra no forno fica top, tá? Só chegar, pegar e fazer, não tem desculpa, hein? Possa me lembrar que todo caminho muda e eu também posso mudar. Ô, Juninho, acho que teu fone tá, o teu celular tá no volume. Tira o volume, Juninho. Rapaz, boa noite a todos que estão nos assistindo. Nós aqui estamos aqui na correria porque vem muita comida, tem comida aqui da Joelma. Meu Deus do céu. Delícias da Jo. Nós temos aqui o Calamax, que mandou bastante esfirra pra gente comer. O que, que é isso aqui, Karina? Quibe cru. Quibe cru. E o acompanhamento. Além das esfirras, tem o quibe lá pra comer, tem várias coisas boas. O prefeito já tá comendo. Tá todo mundo comendo. Nós temos bastidores aqui, nós temos uns homens bons aqui. Nós temos o galã da Barra, o modelo. O rapaz mais bonito da Barra tá aqui hoje. Paulo Zulu. Paulo Zulu. O Paulo Correia. Aparece aqui, vem cá. Vem aqui atrás de nós aqui, tu vai aparecer aqui, ó. Olha só, rapaz, coisa linda. Hã? Família Correia, é apresentado. Nosso carequinha, coisinha mais querida. E ali nós temos o Gui Cardoso, é isso? É isso. É, né? É. Vem aqui, pode aparecer pra nós aqui também, vem cá. Manda um alô pra galera aí, manda um salve aqui, ó. Fala aí, Gui. Um alô pra galera aí, um salve. É isso aí. A presença aqui ilustre dos nossos convidados. Hoje, deixa eu até entrar aqui online aqui, galera, que eu tô na correria aqui e acabei não conseguindo entrar. Mas hoje nós temos aqui o convidado especial, que é o nosso prefeito da cidade, Fabrício. Mas antes de ir pro homem nós conversar e perguntar bastante coisa, o homem pegou o violão do Juninho e já tocou uma música aqui fora do bastidor. Só no bastidor. Não vai ser uma musiquinha? Ah, eu acompanho meu amigo, mas... Não, vai, né? Vai sair. O homem já tocou umas 5 ali já. Vamos fazer uma musiquinha. Vamos? A musiquinha? É, vai. O que está aí pra nós? O homem é bom, tá, rapaz? Nós estávamos aqui no bastidor aqui. Juninho começou a chorar.
Senti uma emoção aqui. Já queria pedir autógrafo, tá uma loucura aqui. É isso, porque ele não lembra do Coiotes do Deserto. Aí lembra, claro que lembra. Lembra. Aí sim, hein? Pensar que um dia eu quis ser artista, né? Olha aí. Viver da música. É. Juninho também, né, Juninho? Também, queria também. É. É legal, rapaz. Nós vamos mandar aqui. Vou pedir pro prefeito tocar uma musiquinha pra nós. Agora já? É claro, já pra soltar. Não vai? Não. Já vamos. Não, já tem que. Aquela que tu tava tocando antes ali, aquela. Qual que é, Juninho? Tinha umas inglesas ali que ele cantou muito boa. Qual, Juninho? Fala pra ele. Eu vou cantar um trecho e você canta aí. Não, vai. Agora vai ao vivo, nós vamos fazer ao vivo aqui o negócio. Lembrando o Shopping da Marchand aqui, ó. Agradecer a Marchand, nosso amigo Will, empresário de Balneário Camboriú. E agora com vocês, na voz, Fabrício Oliveira. Bota aí pra escutar a voz aí. Desafinar esse violão aí. Até há pouco tava afinado, né? When the night has come and the land is dark and the moon is the only light you see, no, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stand by me. Oh, darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Stand by me. Stand by me. Stand by me. Yeah. Vou botar aqui agora, achei o link. Entrando ao vivo aqui com o rapaz. Fechou. Já saiu uma musiquinha. Lembrando aí que nós temos bastante comida hoje. Esse camarãozinho aqui tá bom? É força de comida hoje, né? Olha aí, galera. Camarão no palito. Esse é da Barra, tá? Esse é tradicional. Eu vou dar ali. Vamos começar pelas apresentações aqui, pra quem já não conhece, né? Do meu lado esquerdo aqui, quem quer? Fala aí. Quanto isso, como? Vai lá. Tem que falar? Claro. Serginho Correia, primo desse cara aqui, show de bola, do meu lado, o nosso apresentador ilustre. É uma honra estar aqui mais uma vez, participando, perante essas duas pessoas maravilhosas aí. Então é isso aí, creio que hoje vai ser uma noite muito legal, divertida e bola pra frente, vamos lá. Fala alguma coisa, Juninho? Mais alguma coisa? O homem, cada vez que ele vai falar... Tu é artista? Não, cada vez que ele vai falar, ele tá comendo, cara. Aí ele tem que abrir o programa, ele tem que falar, ele tá sempre com a boca cheia, comendo. Comida boa, vou fazer o quê? Falar aí que tu é artista, fome, Serginho. Trabalhei a tarde toda. É, não é fácil as coisas. E do lado de lá, ela acabou de encher a boca. Lembrando a todos aí que são da Barra, que estão nos assistindo. E o Juninho tá controlando ali quem tá mandando mensagem. Nós já temos bastante gente mandando mensagem, né, Juninho? Tem uma galera aqui já. Quem tá ali, Juninho? Vamos lá. Eliabe dando aí um alô pra galera. O Anderson, teu irmão. Stai, o Rafael Correia, nosso primo também. Marinheiro Paulinho. Paulinho Fernando do Dimas. Almeida. Paulinho do Dimas tá na área também. O Eliabe. Todo mundo aí dando um salve, uma boa noite aí, desejando um ótimo programa pra todos aqui. Daqui a pouco começam a surgir as perguntas, a gente vai lançando aqui na mesa, ouviu? Massa, então. Do lado de lá, ela que é uma patrocinadora do Nós é da Barra e do podcast, proprietária da loja do Barra Oficial, né? Que é um dos patrocínios aqui. Hoje vem com a camisa preta do Barra, bonita ali, ó. Pra quem tá nos assistindo. Ela vai se apresentar, quem que tu é, da onde tu veio, que tu mora em Balneário Camboriú, quanto tempo. Fala pra nós um pouquinho aí. Bom, eu me chamo Karine Gomes, Karine Almeida Gomes. Eu já moro aqui há mais de 30 anos. Ele chamou você de Karina antes. Karine. Ele sabe que não eu, é que eu, às vezes eu erro mesmo, daí eu peço desculpa pra ela. Mas ele agora já tá mais treinadinho. Já tô aprendendo. Há mais de 30 anos nessa cidade maravilhosa que eu amo. É, me meti nessa roubada lá na época do Baturité, da política, sabe? Na época que éramos do Partido Verde. Olha aí. É, faz tempo, né, Fabrício? Eu trabalhei com o Fabrício no Baturité.
Atualmente estou como presidente do Instituto de Previdência do município, né? É, no BCPREV. Bacana. Tenho a loja do Barra, amo futebol, acho que essa é a parte que todo mundo já sabe, né? A louca do Barra sou eu, montei a torcida organizada há alguns anos, estou no Barra há sete anos. Lembrando que o Barra chegou na semifinal do Campeonato Catarinense esse ano, ano passado contra o Brusque, e esse ano contra o Criciúma, é o favorito ao título, né? E foi para os pênaltis, quase chegou na final. Quase. E aí, se chegasse na final, já fizemos a festa. Mas se fosse campeão, nós já íamos ligar pro homem aqui e falar, ó, fecha a barra, nós vamos festar aqui até... É uma semana de festa. A barra ia parar, não tem? Barco pirata, nós ia pegar o barco pirata, dar uma volta, fazer uma bagunça lá. Mas ano que vem, né, quem sabe a gente não vai. E já no estádio do Barra daí, né? Né? E esse ano também vamos jogar a Série D do Brasileiro, né? No ano que vem também já garantimos a nossa vaga e também a Copa Santa Catarina. Então esse ano tem um calendário bem extenso aí pro Barra Futebol Clube. Inclusive, já mandar um abraço aí pros nossos amigos, o Roger, que é diretor. O Elinho. O Elinho, que é o Torrado, né? Tem que falar o apelido da Barra. Uhum. O Torrado. Mandar também aqui um abraço pro Maqueiro. Pro Beni. E o Maqueiro? Esqueceste do Maqueiro? O Beni também, né? O Beni. O Sebastian. Ah. E também mandar um abraço pro nosso querido maqueiro, o Valdemar. O Valdemar Mito, o melhor maqueiro de Santa Catarina. Tem que investir nesse homem. Esse homem é bom. Alguns falam que o Barra é time de forasteiro, mas abraçou a Barra mesmo, né? Tem vários funcionários da Barra da no Barra. Bacana. Tem bastante. Bacana. E agora, apresentando aqui o homem veio pra cá. Camarão aqui. Ele falou assim, cara... O homem tá comendo. Camarãozinho da Barra é bom, ele tá falando aqui. É bom, camarãozinho? Coisa mais querida, né? Coisa mais querida. Meu Deus. E aqui trazendo agora no nosso... vamos entrevistar o homem, falar um pouco de tudo aqui. Vai ser bacana demais. Eu creio que vai ser um programa muito abençoado, vamos dizer assim. E eu queria que o homem se apresentasse pra galera aí, quem que ele é, o nome. Quer mandar já um beijo pra família, já pode mandar... Pode falar. Vai falando até eu conseguir mais que engolir tudo. Então vamos falar mais um pouquinho. O Paulo é bonito, o Paulo é da linha. Aqui, ó. O sogro tá perguntando pra ti, o Serginho, como é que tu ficou forte de um programa pra outro? Eu vou te falar um negócio. Eu pensei nesse assunto e fiquei de perguntar. Falei, o cara tava até tomando alguma coisa, cara. Que hora que eu vi ele, já ia com o tamanho do braço do cara, do pois dia é, pra noite. É suspeito, cara? É. Deve ser frango com... Suco de beterraba. Imagino que sim. Sim. Beterraba. Mas deixa o homem agora se apresentar pra nós. Não, uma alegria estar aqui com vocês. Eu tava olhando aqui pra Karine falar e a gente é amigo antigo já, né? Não que a gente seja tão antigo assim, né? Nossa, mas... eu tava pensando nisso. A gente é meio antigo mesmo. Ah, deu uma assustada, não? Áureos. Do Batuité lá atrás... Tô falando, eu não vou nem falar a data da época, que nem eu lembro mais. Mas eu e a Karine, a gente tem uma história junto há muito tempo, que começou lá atrás, lá no Baturité, trabalhamos juntos, depois a Junta Comercial de Santa Catarina, depois agora no governo. Então, a mesma... Pô, o Sérgio aqui eu conheço também há quanto tempo, né? Bastante tempo. Muito tempo. Muito tempo, na época de Baturité ali. Muito tempo. Te incomodei bastante, né? Bastante também. Eu ia na casa dele, a dona Marta, acho que sofria. A pergunta que não quer calar é o seguinte: ele não incomoda mais? É. Eu quero dizer, ele continua incomodando ainda. Não, é que agora o Baturité fechou, né? É verdade. Tá explicado então. O Baturité fechou, deu uma calmaria. Era engraçado, cara. Sabia que eu lembro o dia que tu foi na minha casa me convidar pra trabalhar no Baturité? Loucura isso, na rua, eu morava na Rua Portugal. Uns dias atrás, né? Logo ali. Pertinho, rapaz. Faz tempo, mas eu lembro desse dia, que loucura. Quero agradecer também, eu tenho esquecido aqui a Lanui, que mandou aqui uma lembrancinha depois pro prefeito. Aqui do meu ladinho, uma lembrancinha. Ele adora energético. Os energéticos. Aqui, ó. Quer já de presente? Não, tô tomando aqui depois. Não, mas já leva aqui. Olha! Ó, bonita. É pesada. Essa camisa tem? Boa! Tem bastante coisa aí dentro. Poxa, obrigado. A Lanui mandou de presente aí, lembrando a Lanui que foi nosso patrocinador durante um bom tempo aí. Se Deus quiser, vai voltar aí com nós aí também, vai assumir aí junto com o Barra, junto com todo mundo. É todo mundo junto, Calamax e Marchand. Mas o prefeito se apresenta, prefeito. Fala pra nós aí. Você morou em Balneário Camboriú? Não, eu vim de Curitiba, nascido lá. Vim com 11 anos de idade. E cheguei em Balneário Camboriú, meu primeiro...
Minha primeira escola foi Armando César Guislandi, estrada de terra ainda. Na Vila Real, né? Na Vila Real. Aí eu estudava de manhã e trabalhava como garçom ali na Alvin Bauer, onde é hoje o edifício Nova York ali. Sim. Eu trabalhava ali. E depois eu fui vender sorvete na frente do Baturité. Eu vendia sorvete lá. E trabalhava de agrimensor, medindo terreno na cidade de Camboriú. Então eu trabalhava de dia no lugar e à noite trabalhava vendendo sorvete. Aí depois disso fui trabalhar na bilheteria, fui promoter, fui gerente. E aí por final eu resolvi realmente sair da noite, e me senti muito forte no meu coração chamado para a política. Fui candidato. A minha primeira vez não me elegi, depois eu fui candidato novamente, daí me elegi e aí realmente saí da noite. E aí foi para essa área aí que nós vamos entrar aqui falando alguma coisinha desse tipo. Legal. Nesse assunto. E perguntando assim, porque a gente aqui, o podcast Nós é da Barra, é um podcast bem família. Uhum. Então a gente fala alguns temas que são, que eu sempre trago e gosto, que para mim é muito importante, que é a primeira apresentação da pessoa, a pessoa se apresenta e depois eu já pergunto logo em seguida. Família. O que significa família para o Fabrício Oliveira? Família deve ser, independente da composição ou do número de integrantes da família, mas a família é realmente o grande ministério, o grande sacerdócio que eu acredito que um homem tem que ter. Bacana. Por quê? Porque é onde realmente a tua eternidade. Onde é que está a tua eternidade? Está na vida dos teus filhos, ou consequente, ou então na vida dos teus familiares. Está ali. Está ali o que não é materializado. Está ali a tua grande ligação, a tua história, a tua origem. Está ali o grande presente de Deus para a vida de um homem, de uma mulher, e sem dúvida é a sua família. Então, para mim, família é a minha história, a minha continuidade, é o meu passado, né? É a minha herança. Sim. É tudo aquilo que eu acredito, na qual a gente trabalha e deixa os valores, o legado, para que realmente a gente possa primeiro orgulhar a Deus, sem dúvida nenhuma, e depois a família e, por consequência, daí a sociedade. E o prefeito hoje, você tem duas meninas, né? Eu tenho duas pequenas. Duas pequenas. Qual a idade delas? 6 e 3. Eu vejo de vez em quando ele posta uns vídeos bacanas assim com elas brincando, e elas são muito. Tem a menorzinha é mais espoleta, é isso? É, a menor ela é acelerada. A mais velha, ela é muito musical. A Hadassah, né? A Sofia. A Sofia. Sofia já tá tocando Beethoven no teclado. Sério? Sério, tocando Beethoven e tirando de ouvido. Quer dizer, eu não tenho essa capacidade. Eu creio que ela está desenvolvendo um ouvido absoluto. Mas ela já tira Beethoven. Ela toca ali, tira as notas. Ela, às vezes eu pego o violão e vou com ela brincar. Ela já sabe quando eu toco uma nota errada, com uma nota zero. Olha só. Já te corrige. Já corrige. Ela corrige bastante. Ela é muito parecida comigo nesse aspecto da musicalidade. Ela gosta também. Ela gosta de arte. Ela pinta. Ela escreve. Bacana. Ela escreve. Eu já vi ela interpretar na frente do espelho. Ela interpreta, ela gosta disso, ela gosta de. Então ela é a Sofia muito diferenciada. Bacana, hein? Muito diferenciada. E a Hadassah também. São personalidades, perfis bem diferentes uma da outra, que acaba. A Hadassah, ela tem uma paixão pela irmã, que é uma coisa. Que ela obedece mesmo, de verdade, é a irmã. Olha só. É a irmã. Ela tem, assim, uma devoção com a Sofia, que eu acho muito bonito isso. Bacana. Né? Aquele respeito, porque mais velha. Não é respeito, não. É amor, mas não orgulhoso mesmo. Porque a Hadassah, ela ama muito. Então, ela protege, ela é carinhosa. Se espelha. Ela é bem definida com a sua estima. Então, ela sabe elogiar bem a irmã. Ela celebra as coisas que a irmã faz. Então, isso é muito bonito. Bacana. Ela, papai, vem ver o que a Sofia está tocando. Ela é muito vibrante pela Sofia. A fã número um, então? Ela é. Ela é fã número um da Sofia. Uma coisa muito engraçada. Bacana. Ô, Juninho, tem mensagem aí? Tem galera mandando bastante mensagem? Cara, queria não deixar passar batido aqui da secretária Denise Leite. Parabéns, prefeito, pela entrega na cultura da nossa cidade. Ontem foi memorável, 10 anos de nosso teatro Bruno Nietzsche. Bastante gente da Barra lá ontem.
Ficou lindo, né? Bastante gente da barra lá. O Neto tem um vídeo pra mim tocando It's My Life lá do Bon Jovi. Tem um vídeo do Marquinhos, o Cheiroso. Marquinhos pegando lá de trás do teatro, assim, filmando com o celular, fazendo a Dete Teixeira, né? Dete Teixeira? Isso. A Dete. O teatro ficou maravilhoso, mas não só o teatro, a biblioteca também, se diz, foi revitalizada. A cada dia agora, a nossa entrada da cidade, as entradas, elas serão revitalizadas com arte. Bacana. Trazendo nosso artista local. Bacana, bacana. Isso é importante porque fomenta também a sobrevivência, a arte, né, do artista local. E lembrando também, eu quero mandar já um beijo para a Denise, que dia 13 de abril agora vai ter o Nós é da Barra na Praça da Barra, com os músicos da Barra, inclusive o Serginho vai estar. Vamos estar lá. Vai soltar a voz potente. O Juninho vai estar cantando lá para nós. Vai estar o Maria do Cais, vai estar Maison Freitas com a banda, vai estar o André, vai estar o DJ Cleito. O Headline. Vai você também canta. Tá, o Fabrício também, eu acho Fabrício que vai lá Oliveira, fazer um som com a sua banda, também, vai estar, né, lá. O Coyote. Chechel. Chechel. Acho que vai dar pra lá fazer um somzinho com a gente. Dia 13 de abril, não quero deixar porque é um sábado, então nós vamos começar a festa de manhã, vai até a noite com toda a galera da Barra, o Nós é da Barra representando aí. Também vai estar o Bruno de Taquaras. E eu também fiz um convite especial, vamos ver se eles aceitam, estão vendo ainda. O pessoal do pagode lá? Não, eles também vão estar também, mas o Vanica e o Dimas. Ah, legal, isso é bem raiz. Nativos da Barra, antigo raiz, para tocar as músicas lá, falando dos pescadores, bem gostoso. Então vai ser uma festa muito bacana. E para finalizar a festa, vai estar com nós o pagode aí. Top. É o Fala Fera, né? Fala Fera também vai estar com a gente fazendo um som. Então vai ser bacana demais. Quero convidar todo o povo da Barra, a galera que está nos assistindo. Espalha para todo mundo aí, daqui a pouco fica pronta a arte. E a gente vai estar divulgando Nós é da Barra. E agradecer a cultura, prefeito Fabrício também, por estar incentivando essa festa a acontecer. Então é bacana demais. Isso trazendo também para a cultura, né, de Balneário Camboriú. Muito. Cultura é experiência. Cultura é você celebrar uma cidade, não só pela sua... É, pelas suas condições sociais, econômicas, mas é você ter uma experiência. O que faz Balneário Camboriú, aliás, a equipe da cultura tem sido maravilhosa nisso, porque elas têm expandido as nossas festas culturais, e a região sul recebe muito. Sim. A própria festa Nós é da Barra é uma festa cultural, ela celebra a origem de Balneário Camboriú, celebra a cidade, onde a cidade nasceu, mas tem lá em Taquaras, tem lá as raízes de Taquaras, tem Estaleiro, a Tainha, tem a festa Farroupilha. Nós fizemos agora o Festival do Rock, no Bairro dos Estados, que foi no Bairro dos Estados, que foi muito legal. Bacana. E vários eventos que nós estamos fazendo aí para celebrar a cultura da cidade. E além de valorizar os músicos da cidade, né, cara? Isso é importantíssimo. E que nós fizemos em plena pandemia, onde não tinha mais nada aberto. Que quem sofreu muito com isso foi o entretenimento, foi a cultura. Nós remunerávamos os artistas locais para fazer live, para que as pessoas pudessem curtir a música. Bacana. Então, esse é um trabalho de cultura. Agora, a LIC também premiando os belos projetos da cidade, artistas locais que apresentam bons projetos. Então, o Balneário Camboriú mostra que ela não é feita tão somente da Balneário Camboriú, que as pessoas conhecem, do símbolo turístico, construção civil, mas ela tem uma raiz. E essa raiz ela é celebrada através da cultura. Bacana demais. E aí agora, eu quero fazer uma pergunta que eu também faço para todos os convidados aqui. Vou estender um pouquinho além da barra. Vamos para BC, né? Homem de BC, toda a cidade. Balneário Camboriú, o que significa para o Fabrício essa cidade maravilhosa aí? Significa a razão da minha vida, em todos os sentidos. Bacana. Razão da minha vida porque ali eu cresci, aqui eu cresci. Razão da minha vida porque a minha família veio para cá, porque eu tive minhas filhas, porque hoje eu tenho a oportunidade de trabalhar, de servir essa cidade. Isso é uma honra para mim. Bacana. Uma cidade que eu jamais pensei quando eu cheguei aqui que eu seria um político, né? Sempre tive dificuldade com falar em público e tal. E de repente essa cidade me oportunizou um crescimento interno e oportunizou também que eu trabalhasse para que ela pudesse também crescer. Bacana. Então, para mim, é muito mais do que uma cidade ou um trabalho que eu exerço. É a razão da minha vida. Bacana demais. E outra coisa interessante aqui, nós vamos entrar, que é o principal, né, rapaz? Nós não podemos deixar de falar. É a Barra. A Barra pro prefeito Fabrício. O Fabrício está sempre lá na Barra, tem muitos amigos lá, né?
que a Barra tive representa? Na tua casa, a última vez que eu tive na Barra, tive na tua casa, comendo uma bananinha lá. Rapaz, mãe, que era? Um bolinho de banana, rapaz. Pensa num café colonial. Bem caseiro. Bem caseiro. É. É. Mas a Barra é um pedaço onde Deus escolheu para que Balneário Camboriú surgisse para o mundo. Bacana. É? Bacana. Então, sempre quando você quer fazer um exame, o mais completo exame que existe hoje, se chama exame de DNA. É? O exame que mostra a sua genética. Então, a genética de Balneário Camboriú é linkada. Ela nasceu da Barra, uma vila de pescadores, onde homens e mulheres desbravaram. E até hoje, eu estava agora essa semana em Laranjeiras, uma canoa lá de Laranjeiras, mais de 100 anos tinha canoa. Rancho de pesca de Taquaras. Eu vi essa. Tem mais de 120 anos. Rancho de pesca. Nossa. Então nós estamos falando que vai além do aniversário da emancipação da cidade. Nós estamos falando de realmente algo que representa ali. E naquela época, quando Balneário Camboriú era junto com a cidade de Camboriú, não se imaginava o crescimento da cidade. Né? Mas isso se deve ali àquela ilha de pescadores, aquela ilha, aquela vila de pescadores, que hoje cultiva, e nós procuramos manter vivo como ativo cultural da cidade, a pesca artesanal. Sim. Fizemos uma reunião essa semana com um grupo de pescadores para revitalizar os seus ranchos, para dar mais condições para a pesca da tainha, para que os turistas que usam o jet ski barco não atrapalhem a safra de pessoas que sobrevivem da pesca. Bacana, que são bacana. Os nossos pescadores. Então nós estamos fazendo um trabalho muito bem encaminhado. É um trabalho, né, prefeito? Junto com a cultura e o meio ambiente. É, porque trabalha com dois setores da prefeitura, duas secretarias. Uma preocupada com uma situação, né, que é o meio ambiente, e a outra com a cultura, de manter. Para manter a pesca, a essência, né? Manter a essência a cultura, né? A da cultura, pesca. Exato. E é bacana demais. Estava lá, eu vi que. Eu vou acompanhar também os comentários. Eu estou vendo que estão vendo o comentário. Sim. Aqui. Vou Eliado bastante. Mandou agradecer ao prefeito aqui pela diligência acerca dos ranchos de Tainha nas praias agrestes. O pessoal está bem participativo. Tá, bastante mensagem. E outra coisa que eu queria falar, assim, que é bacana demais. É no YouTube, nós é da Barra. É no YouTube. Eu tava aqui no outro lugar, então. Outra coisa bacana. Eu tava no Yorkut. isso aí, eu não quero falar nada, mas é do Orkut. Tempo do Baturité, isso aí, tá? Isso é do tempo do Baturité, né? É, o YouTube, o Orkut. Faz tempo que eu não entro, mas... MSN. O pior é que eu acho que o Orkut é depois, né? É depois ainda. Ixi. É, tá. E puxando assim um assunto bacana, assim, por exemplo, a gente está falando aqui da cidade, né? E nós falando da Barra, da cultura que a Barra tem, né? De envolver. Acho que tem um volume aí. Deve ter algum que está com volume. Acho que é do Fabrício? É o meu. Tô aprendendo agora, cara. Tá aprendendo? Eu já desliguei o Orkut aqui. Ô, rapaz, o homem vai ficar bom, rapaz. Eu desliguei o Orkut aqui para ligar o YouTube agora. E aí, puxando assim esse assunto da Barra. E falando um pouco assim, né, dessa questão da cultura e tal. E outra coisa bacana também, porque a Barra ela tem uma força muito grande na área, né, que o prefeito hoje trabalha, que é na força política. E é legal nós falar um pouco sobre isso também. Qual é a importância da força política da Barra hoje para Balneário Camboriú, assim? Ô, Gé, deixa primeiro ele responder qual foi o primeiro vereador que ele votou aqui em Balneário Camboriú. Isso eu ia perguntar para ele. Com muita honra, eu votei na família Corrêa, foi o Paulinho Corrêa. Paulinho Corrêa, e tá aqui o filho. Foi com muita honra. A minha mãe, ela faz isso até hoje. Ela vendia produto, filtro, e ela ia lá na casa. Na Tia Elisete, lá na Tia Teta, a famosa Tia Teta. Elisete. Ela, toda a Barra, região sul, ela que desbravou. E a família do Paulinho Corrêa, uma vez nos ajudou. Minha mãe precisava de um avalista. E foi avalista da gente, sabe? Olha que bacana. Então, meu avô. No momento que a gente não realmente... Não, Paulinho mesmo. Não, Paulinho. Ah, o tio. Tá certo. Do tio. No momento que a gente realmente estava precisando muito. A gente recém tinha chegado na cidade. E foi assim, com um gesto assim de reconhecimento, não só porque, né, naquele momento estendeu a mão para a gente, não é isso, mas pela história da família. A família é uma família que é nativa da cidade. Sim. É uma família que
que, além de ser numerosa, né, mas contribuiu com a política, que se fale, política e história da cidade. Né? Então, quando não tivemos dúvida, na época, né, era voto no papel ainda. Né? Sim. Era voto no papel, uma cédula de papel. E eu, naquele momento, nunca imaginei que poderia me tornar vereador, que eu poderia me tornar político. Nesse momento ainda não. Nenhuma, nenhuma. Até porque chegou a trabalhar, né? Trabalhou para campanha. Mas não gostava votaram, muito, né, de política, não. Não gostava, não me sentia à vontade. Mas por causa da tua timidez? Por causa da timidez. Por causa que eu não gostava de falar em público, tinha dificuldade para falar em público, e aí eu não me via na política. Né? Porque eu achava e acho ainda. A política, ela é muito confusa, né, sobre vários aspectos. Hoje compreendo melhor, mas ainda há muita coisa ainda que deve se evoluir, principalmente no sistema político, para que nós possamos aproximar, né, o eleitor, e quando falo eleitor, não só no momento da eleição, certo, mas aquele que eleitor que realmente paga os seus impostos e quer ver nos seus representantes a devolutiva dos seus impostos com um bom trabalho, um trabalho sério. Então, no Brasil hoje, nós temos, evidentemente, os políticos que nós elegemos. Ela é a extensão da nossa vontade ou da nossa omissão. Ela é a extensão das nossas preferências, sentimentos e decisões. Essa é a grande verdade. É a maioria, né? Então, eu acho que a política, ela deve e merece ser olhada com um olhar cada vez mais de cobrança, na boa cobrança do eleitor, na boa exigência do eleitor, na boa crítica do eleitor. Inclusive, nessa época do Paulinho Correia, para mostrar um pouco dessa pergunta que eu fiz, a Barra elegeu 3 vereadores nativos dali, Donatil, o Tanaka. Isso. E o Paulinho Correia. Na época ali... Isso foi algo assim que, tipo... A força, mostrando um pouco da força... Ninguém imaginava eleger 3 vereadores, foi algo marcante. Até na época se falava, talvez vai entrar um, ou mal e 2. E na época ali o povo votava mesmo na galera dali, né? A força, né? Tinha uma força, assim, uma união. E eram 3 famílias. Hoje tem ali o Gui do Tanaka, o Rafa do Tanaka, que é meus amigos ali, que são filhos do Tanaka. Serrão ali do Estado. O Gui Serrão, a Kelly, que é médica também, mora em Curitiba. O Gui inclusive trabalha na... O Gui que trabalha no turismo, que aliás, turismo. Faz um belo trabalho, baita cara. E aí tem ali o Donatio Martins também, a família Martins, né? Famosa na Barra também. O Donatio, os filhos não foram mais nada pra política. Sim. E é engraçado porque depois ali é... Só a Grazi, eu acho, não sei se a Grazi ainda continua, mas... Nativo ali da região, porque hoje nós temos ali a representatividade do Medeirinhos, temos ali o Anderson Santos, temos ali o Levi quase entrou, mas antigamente a Barra era um reduto ali que... Essa tinha mais força, representante, né? Mais representante. Hoje ativo, bastante ativo. Gente trabalhando na... Tá na hora de colocar outro. Pode ser, vamos ver. Eu tenho batido nessa tecla. Temos que colocar o meu olhar aqui, ó. Olha o meu olhar aqui, ó. Deixa eu ver. Olha o meu olhar. Olha o reflexo tá da camiseta aí, ó. Meu Deus do céu. Ó, então já estão ligando, rapaz, né? Mulher. Mulher pode, mas mulher. Manda ela botar no YouTube. Deixa só, eu tenho que dizer pra ela que eu vou ligar depois só. Pra... Eu tô num podcast aqui. Daqui a pouco eu te retorno. Aqui. Bota no YouTube. Depois a gente fala. Eu tô falando que eu tô vivo aqui, tá? Talvez eu tô vivo aqui, mas não posso falar mais. Depois a gente discute isso aí. Tá, beijo. Tem que... A mulher não tem... Podia ser qualquer um. O Bolsonaro, ele Bolsonaro, não ia atender, mas... Ia atender. Não, minha mulher, eu atendo. Minha mulher e minha mãe. As mulheres da vida dele. Daqui a pouco as meninas vão ter celular daí. Minha mãe também atendo. Vai aumentar o número. E as filhas vão demorar para ter celular. Ixi. E aí, puxando isso aqui, da importância da Barra na política hoje em BC. A Barra... Tem duas coisas. A política como, né, o relacionamento da cidade e a política como representação eleitoral. Bacana. A política como relacionamento da cidade, a Barra é um espaço que ela deve se tornar um grande berço do turismo cultural. Então, essa é uma política pública que tem que ser estabelecida lá no bairro da Barra. Com o mercado público, melhorando ali, dando a condição de fazer mais marinas
no entorno do Rio. Ah, bacana. É, trazendo eventos para a cidade, eventos para aquela localização, para a região sul, que é importante. A festa do pescador, que nós já fazemos, enfim. No mapeamento político, representatividade, eu não tenho dúvida que a Barra deve e merece ter, não só a Barra, como a região sul, toda ela, né? Aí você pega ali o Nova Esperança, você pega as praias, São Judas, você pega o bairro da Barra, você pega também ali o Parque Bandeirantes, daí você pega Laranjeiras, vai até Estaleirinho, né? Quanto mais representantes nós tivermos para compor o trabalho político, melhor assistido vai estar. Embora, eu quero dizer, eu digo isso de maneira muito tranquila, eu acho que tem muito vereador. Essa é a minha opinião, muita vaga para vereador, são 19 vagas na cidade, não há necessidade da cidade ter 19 vagas para vereador. Né? Eu uma vez eu era vereador, eu fui contra o aumento de não por causa, não por conta da questão de despesa. Sim. Porque a cidade tem um território pequeno. Ela não é grande, certo? Né? Ela é um território, é a segunda menor cidade do estado. É muito vereadores para e às vezes o trabalho legislativo, não necessariamente com mais vereadores, ele se torna mais dinâmico, pelo contrário. Ele pode se tornar, às vezes, mais lento. Mas, independente disso, independente do tamanho da cidade, do seu avanço populacional, a região sul e o bairro da Barra, ela merece ter sua representação. Porque são pessoas que, do legislativo, que devem defender, acima de tudo, a história, né? A cultura dela. Bacana. Porque, senão, a cidade que não sabe de onde é que veio, não sabe para onde é que vai. E a política, ela também tem que ter essa finalidade, dessa representação. Entendeu? Então, por isso, eu sou favorável, né, que nós tenhamos cada vez mais representantes aqui. A Barra foi muito bem representada pela família Corrêa quando lá estava, né? Como também pelo Donatio, que o Tanaka, o Tanaka foi vereador, eu não sei, não me lembro agora que ele foi no ano de 2000, acho que ele se elegeu a primeira vez vereador. Foi em 2000. Eu não vou lembrar também. Não, foi no ano de 2000. 2000, quando ele se elegeu a primeira vez vereador. E todas essas pessoas, de uma maneira ou outra, politicamente, elas ajudaram a construir. Os ex-prefeitos também ajudaram a Balneário Camboriú a estar onde ela está hoje. Né? Não, isso não é uma atribuição e mérito de uma legislatura ou tão somente de um governo. Certo. Mas que por isso que é importante a participação. Por isso que eu acho muito importante. Por isso que eu defendo a tua participação. Oh, meu Deus. Pega essa agora. Por isso que eu defendo a tua participação. Ao vivo, homem cobrando, hein, rapaz. É. Mas vamos lá. E falando um pouco da história de vida, então, tu veio pra cá, pra Balneário Camboriú, com 11 anos. Como é que eu vejo esse comentário aqui? Bota pra ele, cara. Ajuda o homem. Vamos lá. Contando um pouco de história de vida, tu veio pra cá com 11 anos, estudou ali na Vila Real, se formou em alguma área. Eu fiz ali, depois ali do Guislândia, eu fui para o João Goulart. Certo. Depois, o último ano, eu ganhei uma bolsa no Margírio, do Sérgio Gentil Pereira, no qual eu sempre serei grato. Bacana. Depois ali eu fiz o curso de Direito. Passei no vestibular. Na época eram 17 vagas, 17 por 1, era bem concorrido. Sim. Eu passei no vestibular, fiz a faculdade de Direito e pensei que eu seria promotor de justiça, e fui fazer a escola do Ministério Público, e aí resolvi então ir para a vida política através de um convite que recebi para ser candidato a vereador na época, há 24 anos atrás. Quem te convidou? Foi um vizinho meu. Um vizinho? Um vizinho. E ele já era envolvido na política? Ele era envolvido na política, porque você não quer ser candidato? Eu cheguei lá em casa e disse para minha família, você não quer ser candidato? Me convidaram para ser candidato, o que vocês acham? Eles deram risada. Porque acharam que eu não tinha o menor jeito para isso. Tanto é que na primeira vez que eu fui fazer uma reunião política mesmo, para chamar os meus amigos, que foram 7, 8 amigos, minha primeira reunião política fez, eu pedi para meu pai falar no meu lugar, porque eu não conseguia falar. Eu e meu pai. Meu pai sempre foi muito estudioso, meu pai sempre foi. Ele era muito erudito na fala, então ele falava difícil assim. E ninguém entendia nada do que ele estava falando ali. Mas foi uma primeira vez, então, que eu fiz uma reunião, foi meu pai que falou no meu lugar. E aí que vem um grande ensinamento disso, porque às vezes a nossa principal limitação, ela está ligada ao nosso principal objetivo, ao nosso principal propósito. Bacana. Mesmo eu não sabendo falar, eu creio que o meu pai já via em mim
porque o nosso pai nos conhece, pai e mãe sabem mais da gente do que nós mesmos, ele já via em mim a capacidade de chegar onde eu cheguei, mesmo que eu ainda não enxergasse em mim, porque eu não conseguia falar. E ele falou no meu lugar nessa primeira vez, sabe? Bacana. Então, aquilo ali realmente foi muito marcante para a minha vida, porque mostra de que, independente das nossas limitações, se nós cumprimos o propósito para qual nos foi incumbido, o nosso chamado, né? Existe uma diferença entre profissão e chamado. Profissão, ok, você exerce a profissão, chamado é um sacerdócio. Então, é uma, algo que você faz que vai além das suas recompensas. Pelo, a sua satisfação está na realização de exercer o chamado. E foi isso que aconteceu na minha vida, foi por isso que eu entrei na política. Bacana demais. Galera, nós estamos aqui com o prefeito Fabrício. Juninho, tem mensagem aí? Tem gente mandando alô, tem, mandando um abraço. Quem tem, tá aí? Tem bastante aqui, cara. Tem bastante. Oi, Juninho. Sacarinha tá também querer. Enquanto você procura aí, eu já tenho uma aqui, pode, ó. Rafael perguntando se o Fabrício sabe qual é a maior tradição da Barra. Tu sabe, Gê? Eu sei. Ai, ai, ai. Ele disse a maior. A maior? É a maior, agora quer dizer, ele... maior mesmo, assim. É a maior de maior. E agora? É maior e de agora, tamanho, Rafael? Né? Acho que é isso. Eu, pra você mim... Você vai ter que dar umas dicas é aqui. É que assim, ó, na realidade, pra mim, né, no meu ponto de vista, é que tem gente que puxa mais. Tem duas, é? Tem duas tradições. Você tá pra pegando mim, cola lá com o Paulo, Gê? Não, não, não. É que o Paulo tá querendo falar também. Quer falar, Paulo? Falou em tradição, o Paulo tá se manifestando. Queria falar, fala, é. Não, é pra... algo que já é uma tradição antiga. Mas pra mim a tradição é a pesca, né? É. A maior tradição. A maior tradição pra mim é a pesca. Mas pra mim, na minha infância, a maior tradição foi os pedreiros lá. Na as época, pedras. Das pedras, né? Cortar pedra no morro. Eu acho que é disso que ele tá falando, tá? É. Eu suspeito, porque essa história das pedras eu tô ganhando aula. É? Sabe que agora, né? Tô quase mudando pra Barra. Ah, é? Vai fazer uma casa de pedra lá. Ah, quem sabe? E é pra mim, isso aí pra mim é uma tradição que, tipo, vem dos meus pais, dos meus avós, os meus dois avós, né? Tanto por parte do meu pai, tanto por parte da minha mãe, Antônio Atanasio Correia e Otto Stein. São os meus avós, moram na Barra, as duas famílias da Barra. Olha aí, não sabia disso. É, e exportou essa pedra para várias cidades, né? Essa pedra não ficou só em Balneário. É, e o meu avô foi o maior, na época, né? Vendedor de pedra da região, sim. Fazer extração de pedra. É. Na verdade, só na venda mesmo. Na venda, porque ele tinha as carretas e ele levava para as prefeituras, em Joinville, Timbó, Taió. Sim, várias cidades que foram pedras da Barra. Até hoje na Barra ali tem umas pedrinhas ali boas ali embaixo ali. Embaixo do asfalto, que, inclusive, na verdade, era o tio Antônio, que é o vô do Gé, irmão do meu avô, do Paulo Correia. Eles são irmãos. Então eles trabalhavam já com esse comércio de pedra, que é também. Faz parte da tradição da Barra. E era tão bacana, porque daí o que acontece, Juninho? O Antônio Atanasio vendia as pedras para as prefeituras. Em várias cidades. E o Otto Stein vendia para as pessoas, casa, para construir em casa e tal. Então os dois. Que é da parte lá do teu pai, né? É, da parte do meu pai. Inclusive, meu pai perdeu parte do dedo num caminhão cheio de pedra no morro. A pedra bateu no dedo dele, talhou o dedo fora. E ele, com o caminhão cheio, com o dedo cortado, amputado, desceu dirigindo o caminhão do morro, na Barra ali. Com o dedo. Fosse eu, tinha desmaiado. Pensa num homem trabalhador, tá? O homem não para de trabalhar. Tá? Meu pai não tem essa parte do dedo aqui, galera. É um toco que ele perdeu na pedra. A pedra bateu uma na outra, tirou o dedo fora e ele desceu ainda com o caminhão cheio de pedra. Desceu o morro, veio trabalhando. Qual que é a cidade que fez uma homenagem lá, que preservou a pedra? Ali tem várias, né? Na nossa região aqui de Santa Catarina tem várias, mas se for no centro de Timbó... Timbó, né? É, Timbó. Mas Camboriú é a capital da pedra. É, mas a Barra ali... Porque parou, né? Ele parou na época do Pavão ali, teve aquela coisa de cortar pedra no morro, desmatamento que tinha na época ali. Mas a Barra ali era uma potência, era o principal, até mais que a pesca na época... Era a pedra. Era a pedra. Aí, ó, Rafa, será que a gente acertou, então? É, vamos ver. E eu mandando aqui agora assim, ó. Uma curiosidade. Sabe, Gui? Uma curiosidade de perguntar pro homem. Como é ser prefeito de Balneário Camboriú? Microfone ligado ou não? Não, eu sou apaixonado pelo que faço. Eu sou... Até abri um sorriso porque eu sou realmente muito feliz. Massa.
sou muito realizado de ser prefeito da cidade onde eu aprendi, onde eu crescia, onde eu, enfim, minhas filhas nasceram no Hospital Ruth Cardoso. Bacana. Né? E eu sou um homem realizado por ser prefeito dessa cidade. Agora, como tudo na vida, você não cresce sem dor, você não tem as dificuldades. Claro que sim, tem os seus sacrifícios, né? Eu imagino. Mas eu sou muito feliz, eu alcancei o sonho da minha vida. Carinho, sabe eu disso? E sabe por que eu falava isso? Já quando a primeira vez que eu fui candidato a vereador, eu falava que um dia ia me tornar prefeito. Um dia eu vou ser prefeito dessa cidade. Eu sempre falei isso. Bacana. E aconteceu, assim como, né? Esse é o propósito, é você ser realizado. Eu sou um homem realizado, bacana. Muito realizado. E quem sabe um dia a Barra não tem o seu primeiro prefeito nativo da Barra, um dia. Vai que aconteça. Vai que acontece. Vai que acontece. Ah, a tradição então, ali no... Por isso tudo que é tem possível. Que ser, por isso que tem que ser. Por isso que tem que ser candidato a vereador. Entendeu? Tem que começar. Fazer o caminho ali que o Gui faz também, ó. É, tá o certo. Gui tá aqui, ó. O Gui também aí é um guerreiro na política, mas mete a cara. E tem que meter a cara para poder lutar pelo aquilo que acredita. Bacana, bacana. É. É, aquilo que um camarada meu me falou um dia, que é, se os bons não ir, vai os ruins. É, verdade. Entendeu? Pela ação e pela omissão. É, ou se tu quer um cara do bem aí, não se envolver, já vai dizia se envolver. Martin Luther King, o que me preocupa não é o barulho dos maus, mas é o silêncio dos bons. É. Mas é uma área que dá medo. Eu me lembro na época... Mas sair na rua dá medo, se for pensar. É. Sair na rua dá medo. Se você, tudo que for fazer, se você não romper a barreira da resistência, você também não conquista. O problema é, independente do que você faça, de qualquer coisa que você vai fazer, o que você está fazendo hoje não define realmente quem você é. Agora, a tua luta no dia a dia para quebrar as resistências naturais, porque quando você vai ocupar um espaço, sempre vai haver uma luta pelo aquele espaço. Para me tornar prefeito, enfrento várias dificuldades de pessoas que querem estar no meu lugar e às vezes ultrapasso a linha da dignidade, da verdade e começo a jogar um jogo que infelizmente ele faz parte, mas isso pouco me incomoda diante da alegria que eu tenho das realizações que aquilo que me dá. Eu até pergunto porque assim, eu jogava um jogo que é o Call of Duty online, e jogava eu com o dono do Koi Sushi ali, o Eric. Um abraço pro meu, é o Eric Mito, amigão meu, dono do Koi Sushi. Como que é o nome do jogo mesmo? Fala de novo. Né? Call of Duty. E eu jogava online. É uma vacalha essa, gente. É uma vacalha. É que você cantou, tá, né, velho? Tá errado? Não, tá. Tá certa a pronúncia, tá pô. Tá top, perfeito. Ah, então tá bom. E aí nós jogava lá o Warzone, nome do jogo, e aí eu jogava online. Eu jogava com os caras e eu conheci o Eric. E aí, eu e ele sempre jogava online. E aí, de vez em quando, entrava alguém de São Paulo, entrava um argentino, aí começava a briga. Aí entrava, porque assim, joga em quatro pessoas. E aí era eu e ele, e entrava sempre outras pessoas de fora, né? Pra cumprir ali o... E aí eu falo, daí eu e o Eric falando, ele disse, pô, sotaque aí, de onde que é, cara? Porque eu falo peixeiro, né? Fala, eu sou da Barra aqui, de Boné Camboriú. Aí eu... Porque eles achavam que era de Floripa. Não, sou da Barra, de Boné Camboriú. Ô, sotaque de peixeiro, cara, não sei o que, tal, tal, tal. Daí quando eu falava Balneário Camboriú, por isso que eu perguntei e tinha curiosidade de perguntar, aí os caras falam, vocês são ricos. Ô, vocês estão jogando aqui com os caras bem ricos, não sei o que. Não, quer dizer, que rico o que, cara? Não mora na Barra aqui, pô, tá louco? E era engraçado porque a fama que a cidade de Balneário Camboriú tem e o respeito que as pessoas têm, a vontade deles virem morar em Balneário Camboriú, cara, não era só uma ou duas pessoas, eram várias. Várias pessoas, sabe, que tu olhava assim e dava, tu via que tinha vontade de vir conhecer, passar as férias aqui. E aí eu ficava, cara, nós moramos no lugar mais massa do Brasil, mano. Por isso que, de certa forma, ele não tá errado, porque eu acho que a riqueza hoje, ela vai não tem a ver só com a questão de dinheiro, ela tem a ver com a questão de tempo e de qualidade do tempo que você vive. Sim. Então, essa questão da natureza aqui na nossa cidade, da praia, que é super democrática, todo mundo pode ir à praia, todo mundo pode tirar um dia de folga na semana, pelo menos, e passar um dia contemplando tudo que tem de bom na cidade, isso é uma riqueza.
natureza. Então, de certa forma, ele não tá errado, não. Aqui a gente é rico mesmo. Rico de natureza, rico de coisas lindas. Até quero mandar um abraço pro Fernando aqui. Eu tô vendo o Fernando Mendes, o Fernandinho, do Centro de Balneário Camboriú, falando aqui que me carregava no COD nas costas. Um abraço aí pra essa galera, flamenguista roxo. Opa! É, mas é... Tem um defeitozinho, tadinho. Cola no Barra também, aqui a gente é flamenguista, Barra. E voltando aqui para mais alguns assuntos bacanas que eu quero perguntar pro homem, e eu gosto bastante de entrar na coisa pessoal, assim. Mas, cara, você pode perguntar o que você quiser. Pode, não se preocupe que... Tá gostoso, camarão? Não, vai perguntar pergunta difícil, pergunta não, ruim. Não, mas a minha pergunta é básica, bem simples. Olha o que eu quero saber. Vamos a lá. Música. A música. Porque eu vejo que tu tens um talento, tens um dom, tu gosta de cantar, tu gosta de sempre estar num lugar, se envolver com a cultura através da música. Isso começou quando na tua vida, assim, desde pequeno, já tocava, alguém tu, igual o Juninho, Juninho viu um cara tocar, alguém tocar e começou a tocar música. Teve alguma coisa assim que te chamou a atenção? Meu pai me deu um violão quando eu era criança, certo? Pra mim e pro meu irmão. E ali, depois eu, um amigo do meu irmão começou a me ensinar a tocar violão. Aí eu assim foi. Foi pegar, mas foi fazer aula ou pegando não, tocando mesmo em casa? Fiz um pouco de aula, mas fui tocando em casa. Eu é que existe algumas coisas. E que idade era isso? Só pra. Ah, seus 18, 17. 15, ah, já talvez, não é igual a tua menina lá com 6 anos já fazendo o que faz. Eu ia ser uma maestra, pelo jeito. Se ela ia ser maestra. Se então, nesse caminho vai mesmo. Agora. O que eu ia falar mesmo? Da música. Não, eu sei, mas tinha um negócio da música. Enfim. Te deu um violão, eu peguei e aí eu sempre tive uma aptidão pra música. Certo. Era um talento natural, que se eu pegar um pouco eu já tiro a música, eu gosto, eu tenho facilidade pra tirar, pra tocar, eu toco, mas isso não é um dom, isso é um talento. Talento. Né? Não foi uma coisa que, tipo, tu não tira de ouvido, nada assim? Não, tira de ouvido. Tira também. Tira de ouvido. Afina tudo? Afina. Toco. Tenho guitarra, tenho contrabaixo, tenho violão. Eu toco todos esses instrumentos. Guitarra, contrabaixo, violão. Na Coyote tocava, era baixo, guitarra, né? Era baixo? Baixo. Era baixo. Pergunta. Quem era a banda do Coyote? Como é que começou isso aí? Foi uns amigos que a gente conhecia na época do surf ali e tal. Bacana. E aí eles, vamos formar uma banda, vamos. Aí a gente, eu não sabia tocar. O João, que hoje toca com o Armandinho, ele era o cara que era o nosso mentor musical, que ele passava... Era o cara, o fera da banda. O cara, ó, toca assim, toca assado. E o Chechel só fazia barulho e eu só tocava aqui. E hoje é um monstro. E o Mário é também o talento da música. Sim. O Mário é o talento da banda. O Mário... Irmão do João. Que ele canta, ele tira, tem um ouvido também que é muito guitarra afinado. E aí hoje a gente se encontra e faz o som. Eu tô falando de 98, então foi mais de 20 anos atrás. Vai de 25 anos atrás. Lançamos o primeiro CD. 25 anos eu atrás. Eu me lembro desse CD. Eu cheguei a ter... CD com música própria. Eu cheguei. Me lembro que tocava na rádio, não sei se era 99 antigamente, né? É, tocava na rádio, mas a gente gravou um clipe pra botar na MTV. Ah, e, enfim, isso coisa de 20, 25 anos atrás. Eu vendi essa banda algumas vezes, hoje é. Sério? Trabalhava também na mas a gente produção tinha de eventos. A gente tinha um fã-clubezinho assim que ia com a gente, sabe? Na época do... Existia o que? Nem tinha fotológico. A gente tocava e um grupinho atrás, assim. Não, e a galera... Eu acho que veio depois, né? Veio depois. Acho que nessa época não tinha o... Quando a gente tinha a nossa primeira banda. Não tinha nem internet. E é bacana essa questão da música, porque a música envolve tanta coisa, né, cara? Tu vê, vocês estavam surfando ali, né? Vamos dar uma banda, vamos começar a ensaiar. Até quero mandar um abraço pra banda Inimigos do Ritmo, Luluza, Dead, Rafa Picucha, rapaz da Barra ali, ó. Nós tínhamos uma bandinha também de rock, assim. Sabe, isso também. Assim. É. Pensa certo quem são esses caras. Não, vai conhecer, pô, da Barra ali. O Rafa é meu primo. Trabalha lá com o Arsenil Medeiros e tal. É o Picucha. Cara, eu me lembro do Fabrício, no primeiro Nós é da Barra, ele tava meio escondido, esse mal, ele tava chegando, na verdade. Não, foi o segundo. O segundo, né? Segundo. Cheguei perto dele e tal, ali, cumprimentei ele, o que é esse negócio aí, tá bacana isso aí, né, cara, e tal, os povo todo. Eu falei, não, isso é uma festa que a gente tá promovendo, meu primo e tal. Aí ele olhou a banda, um já tocando e tal.
Aí eu falei, bora, tu vai fazer um som com a gente, pô. Não, não, eu só vim dar uma olhada. Aí eu, não, vamos lá. E qual é a tua banda? Eu falei, a minha é assim, assim. Aí eu me lembro que ele chegou aí. Mas pera aí então, eu vou ligar pro Chechel. Ele queria o Chechel com ele. E tinha mais, eu acho que era o Tite. Sempre quando me convido pra tocar, eu digo que não, primeira vez, né? Ontem eu toquei com o Nego Joy. Olha só, Nego. Lá na... Baita músico. No campeonato, ele é músico, né? E lá no campeonato, eu falei, não vamos tocar? Eu falei, não. Mas daí um pouquinho vai perdendo medo, e vai subir no palco lá, fiz um som com ele. Bacana, bacana. E com a gente foi assim, daí eu falei, ó, o Márcio vai entrar, vamos falar com o Gé e encaixar pro Fabrício fazer um som ali. Aí o homem depois não queria mais parar de tocar. Ah, porque é gostoso, né? A música é pra quem gosta. Se eu fico viajando, eu chego em casa, se eu entrar no meu... Lá tem um quarto que fica meu violão, minhas coisas. Se eu entrar lá e ficar lá, cara, acho que fico umas duas horas só brincando. Passa o tempo rápido, né? Isso. Pegar um instrumento assim, começar a tocar, passa o tempo, cara. Eu costumo sempre falar aqui, né? Aquilo que a gente dedica tempo, que a gente passa o tempo assim, que a gente nem nota, é aquilo que a gente ama, né? Então, aí eu falo pra galera, né, que tá nos assistindo, se você ama os seus pais, vai lá, dedica tempo pra isso. Dedica tempo pras coisas que você ama, né? Então isso é gostoso, igual o Fabrício tá falando aqui. Pô, eu vou lá, entro dentro do quarto, pego um violãozinho, começo a tocar e fico horas ali. Isso demonstra que é uma parada que tu gosta, que tu ama. Por isso que eu perguntei da música. Porque dá pra notar, é notório, sabe? Porque ele chegou na festa da Marina, do Nós é da Barra, ele pra mim assim, eu vou ficar só, fica quietinho. 30 minutinhos. Mas que ele anda assim, né? 3 musiquinhas, 4 musiquinhas. Vamos pra tirar o homem lá de cima, pá. Ó, pegou o violão, começou a cantar e a banda junto ali, pegando, chechando a bateria, pingando, suando, que tá um calor, né? E eu olhava assim, falei, cara, não tem, esse bicho gosta disso aí, velho. Não tem. Ontem eu fui tocar ali, o nego me chamou, tá, toca, pega o violão aqui, daí ele deu 2, 3 músicas, falei, agora dá tua guitarra pra mim aqui. Aí eu peguei a guitarra, e aí vai. E vai. Mas e vai. Ainda mais que toca com um cara que entende, que é gostoso. É. Pra quem, né? Tu vê um camarada que toca bem um violão, um Kia da vida, né? Uns caras bons assim. Aí tu olha, cara. E não dá vontade de parar de ouvir, tá ligado? De estar junto. Quem gosta? Eu componho também, eu escrevo música também. Olha aí, cara. Escrevo música, faço, escrevo. Escrevo prosa também. Bacana. É, prosa. Prosa eu vi que o homem manda bem. É. Escrevo prosa. É. Falou agora, a última que eu vi foi no Mirage. Mirage Circo. Mirage, eu fiz Mirage lá com o Marcos Frota. O Marcos Frota. E puxando um assunto bacana aqui que eu quero também falar, porque, como ele falou aqui, que as coisas não são só mil maravilhas. Né? Não são só. Não, não são só. Só rosas. Um momento difícil na vida do Fabrício, um momento assim que vem na tua cabeça que tu, cara... Ah, foi sem dúvida a morte do meu irmão. Esse foi o momento mais difícil. Esse foi um momento pesado, assim. Depois a morte do meu pai também foi outro momento também muito difícil. Teu irmão morreu primeiro que o teu pai, então? Sim, que é, inverte a ordem natural. Sim, então, ele foi algo inesperado, assim, foi, surgiu. Foi uma morte súbita, né? Então esse foi o momento mais difícil. Ele tinha que idade, sim? Tinha 45 na época. Novo. É, bem novo. E ele morava aqui em BC também? Morava na rua de trás da minha rua. Ele morava, era perto da vizinho Smart. Ali. Morava do lado daquele restaurante Kibbs ali, na 3. Ele morava numa rua, ele morava na rua do lado. Era um gerente junto vocês lá, na verdade? Trabalhamos juntos, trabalharam muito junto tempo no Baturité. Trabalhamos, enfim. Me lembro dele. É. E hoje é só ele que tu tinha de irmão ou tem mais algum? Não, tenho mais um, que é o mais novo, e ele mora hoje na Espanha. Ele trabalha como chefe de cozinha num restaurante. Ah, bacana, bacana. É. Legal. Posso lançar uma pergunta aqui com o tio? Pode. O Paulinho Correia Júnior. O Paulo Correia Júnior é o tio Paulinho, na verdade, né? É o tio, né? Não é tu. Fala. Não, é o sogro da Karine? É o sogro da Karine. É o sogro, ele falou o seguinte, pergunta aí pro Fabrício, nosso prefeito aí, se ficou alguma obra na cidade que pela limitação, né, do mandato, não vai conseguir realizar. Ah, são várias que a gente, por exemplo, uma delas é a construção de um lá na Bairro da Barra, que é a construção do mercado público, que é uma obra importante, cultural, né, que vai valorizar muito. Essa era uma obra que realmente eu gostaria de ter iniciado ela. Iniciar até nós deveremos conseguir, mas concluí-la não.
Entendi. É, outras obras, como por exemplo, o novo acesso da entrada à cidade, que está ainda parada lá no IMA para poder dar autorização ambiental. É, enfim, várias ações que a gente quer fazer e não consigo fazer. Porque tem toda essa questão da o maior inimigo de uma gestão pública se chama burocracia. Então é uma burocracia que a gente vai fazer uma obra, por exemplo, eu estou com o dinheiro no caixa para fazer a obra que liga Balneário Itajaí ali da Martin Luther. Foi judicializada durante meses essa obra. Está um ano parada porque foi judicializada. Então é ruim isso. Nossa. As pessoas cobram, xingam, com razão. Sim. Porque querem estar... E agora a gente conseguiu destravar na justiça essa obra. Essa é aquela que vai ser lá no estado do Barra? Que vai sair lá na... Na BR. Não, ela sai ali perto da Unimed. Ah. E liga até a prefeitura. Na Unimed da Brava ali, tu disse? Na Unimed da... Não, na Unimed da Ariribá. Ah, na Ariribá ali? Isso, na Avenida do Estado. Ah, tá. Ela vai pegar e vai vir até aqui na... Mas essa é a que vai ligar Itajaí, né? Também, né? É. Bacana. Outra pergunta também que eu tenho de curiosidade. O que que o Fabrício mais gosta na política? Das pessoas. Das pessoas. O tete-a-tete ali, mas na época da política mesmo ou depois também? Não, permanente. Eu me sinto muito bem com as pessoas. Bacana. Recarrego minhas energias, me sinto realizado. É, eu tenho notícias difíceis todos os dias eu recebo. Imagino. Você não imagina. Mas não, só imagina. Só tenta. Principalmente bolada nas costas e o lado ruim da política, que é a traição. E a gente vê nesse momento agora em que muitas pessoas começam a se demandar por ofertas. Pessoas que trabalharam com a gente o tempo inteiro. É, trabalharam com a gente durante os governos que tiveram agora são nossos adversários. Quer dizer, usufruíram do grupo e, por fim, usufruíram das próprias pessoas que confiam para estar num projeto e, de repente, ela se inverte e vai para outro projeto. Isso é um lado ruim da política. O lado bom são as pessoas. O lado ruim, às vezes, são os políticos. Eu ia perguntar alguns. É que na vitrine, alguns, né? Alguns políticos. Alguns políticos. A gente vê muito assim na... Que são pessoas iguais também, muda muita coisa. Na verdade, você quer dar poder. Dar poder à pessoa, dá poder à pessoa, você conhece ela. Você conhece a pessoa. Isso é um fato. No momento, né? De poder ou no momento de pressão. E tira depois de ter dado também. Entendeu? Outra então, você é isso. Mas isso não é a exclusividade da política, né? Isso é exclusividade. Até porque a política potencializa ou não o ser humano. Então, infelizmente, pelas pessoas vêm os teus problemas, pelas pessoas vêm a tua solução. Bacana. Pelas pessoas vêm as tuas decepções, mas também pelas pessoas vêm as suas maiores recompensas. Sim. Né? Então, vai ser sempre essa dualidade em relação ao ser humano, que ora revela a sua melhor essência, mas ora também revela uma natureza que às vezes se torna muitas vezes incompreensível. Outra questão também, outra pergunta que eu queria fazer, curiosidade. Qual a secretaria mais importante? Tem uma que tu acha assim, pô, essa aqui é a fundamental para... Depende, se você me perguntar qual é a secretaria mais importante para as coisas acontecerem, eu vou te falar que é finanças, porque através dela é. Mas se você perguntar para mim, para as pessoas, eu vou dizer Mas para o Fabrício? Todas as secretarias. Eu imaginei. Mas, por exemplo, aqui, ó. Mas tem mais uma assim, não. Saúde. Tu se identifica mais? Não, todas têm a sua relevância. Não dá, porque todas são interligadas. Nós estamos falando aqui de cultura agora, né? Certo. A cultura mexe com pessoas, assim como a casa da família também mexe com pessoas. Assim como a saúde salva pessoas. Sim. Né? Aí como a educação forma pessoas. É interligado. Está interligado, eu não posso dizer para você. Querendo ou não, todas elas dependem do financeiro também para poder fazer as coisas acontecerem. Aqui, da Karine, por exemplo, tem um papel fundamental, que é o sistema de previdência daqueles que servem a cidade. E que faz um trabalho, que se diga de passagem, que eu não vejo nenhum município fazer. Porque o Instituto de Previdência de Balneário Camboriú, ele cuida nessa trajetória de vida, de mudança de ciclo. Quando a pessoa é um servidor público, e ela está ali e agora ela vai se aposentar. E essa mudança não é somente fazer a papelada burocrática da mudança, mas é você fazer essa travessia de mudança de vida, que ela tem impacto emocional, ela tem impacto social, ela tem impacto financeiro, ela tem impacto num novo projeto de vida que o BCPREV faz. O BCPREV auxilia
nessa trajetória de maneira sistêmica. Ele não cuida só do recebimento dos, da aposentadoria. Não, mas ele cuida da vida mesmo do aposentado. É muito bonito você ver um evento, por exemplo, do BCPREV, onde você faz ali um evento que você assina a aposentadoria e você homenageia essas pessoas. E aí a gente olha para essas pessoas e diz assim, ó, a cidade onde Balneário está, onde está, graças a anônimos que fizeram um trajeto para que nós pudéssemos passar. Eu sou prefeito passageiro, mas os servidores são efetivos. É? Então, quando esse servidor se aposenta, há um trabalho único que é feito, que nenhum município de Santa Catarina faz, que é você cuidar dele, é você honrá-lo, que é diferente de você gostá-lo. Honrar é você dizer o seguinte: eu vou cuidar de você, vem aqui, vamos dar a mão para mim, que agora a tua vida vai mudar, e toda mudança ela vai gerar desconforto, mas é preciso começar um ciclo novo. E o BCPREV, ele não cuida da aposentadoria dessas pessoas, ele cuida desse novo ciclo, que também engloba a aposentadoria das pessoas. Então você veja que tudo é muito relevante. É que as pessoas olham a cidade, mas tem toda uma engrenagem que ela precisa funcionar para estar certinho, para que ela tenha realmente essa relevância. Então o nosso servidor é um... Tem que ser tratado com carinho. É que nem o meu pai, por exemplo. Meu pai, quando eu nasci, o meu pai entrou na Câmara. Então, meu pai ficou 36 anos de Câmara. Acho que foi o trabalhei com teu pai lá. Meu pai foi o primeiro funcionário ou o segundo funcionário, o mais antigo da Câmara. Acho que foi o seu Feijó, você lembra do Feijó, né? O vigia lá. Eu era vereador, trabalhei com teu pai lá. Trabalhou lá, né? Aí, é o que ele tava dizendo. Aí depois tem aquela parte que todos passam por ali, mas os efetivos ficam. Né? E muda os vereadores, muda o prefeito, muda tudo, mas eles estão ali mantendo e depois vem ser homenageado. Lembro que eu fui lá. E se fosse perguntar hoje pro Fabrício, qual obra mais importante no teu mandato, assim, que tu olhou para a cidade e falou, cara, essa obra aqui foi fundamental? Programa, a obra mais importante? Estrutural, sem dúvida, é o alagamento da faixa de areia. Bacana. Estrutural, sim. Agora, se tu me perguntar o programa mais importante, é você salvar vidas. Massa. E aí tem várias ações, desde a área da saúde, mas eu elenco uma área que para mim é muito sensível, que é a área do combate ao suicídio. Essa é uma área que realmente eu tenho um carinho enorme por ela, porque não existe uma cidade boa se ela não também ela não cuidar da saúde emocional. E hoje nós fazemos isso de maneira pioneira no Brasil, em realmente se preocupar. O próprio BCPREV faz isso, com o servidor também, porque a saída do servidor para se aposentar também é um trabalho de condução emocional. Sim. Certo? É um trabalho de condução emocional. E que, se o servidor necessitar, vai ter todo o auxílio para ele das questões emocionais. Então, esse para mim é um programa importante, porque a gente às vezes vê tantas pessoas cometendo suicídio e elas aparentam, muitas vezes, socialmente, economicamente bem resolvidas, mas você percebe que há uma prisão interna chamada depressão, crise de ansiedade, pânico, burnout, qualquer termo que você for usar, que simboliza hoje o desapego das pessoas pela sua própria vida, pelo seu próprio propósito. Elas não querem acabar com a sua vida, elas querem acabar com a dor. E quando você tem um pensamento suicida, são pessoas que perderam o seu sentido da vida pela jornada do caminho. Por uma perda, por pensamentos negativos que você vai alimentando ele todo dia. Né? A depressão, o que é? A depressão é quando você está vivendo no passado. A depressão é quando você vive no passado. O estresse é quando você está passando no presente. E a ansiedade é quando você tem medo de futuro. E às vezes, quando esses três se encontram na vida de uma pessoa, a pessoa não está em lugar nenhum. Ela não sabe se ela está no passado, ela está vivendo com medo do futuro, então ela já não vive o presente. E o que nós temos que fazer quanto cidade é entender essa travessia toda aí, sabe? Pegar essa travessia, tanto com o funcionalismo, como o BCPREV faz, como o programa Abraço ao Servidor faz, como outras ações, como também o idoso, que também é importante, a criança,
a mulher, né, nos programas que nós temos. Esses são os meus programas que eu mais me identifico, que eu mais gosto. Acho que é uma identidade, os programas Abraço viraram uma identidade, Balneário Camboriú. Bacana, bacana. É referência no Brasil inteiro, quantas que, palestras, né? Até nesse mês dá. Agora teve o... Teve o Abraço. Abraço à mulher ali. A mulher ali. Abraço à mulher. Dia da mulher. A gente fez a caminhada com a crise. A crise organizada. Aliás, o meu governo, a grande maioria, é composto por mulher, né? Está aqui a Karine, mas tem lá... A Denise, a Sassá, tem a Duda, que é a Elô, que estava lá, a Julie. São pastas muito importantes. Tem a Magali, são pastas, a Cristina. Bacana. Eu, inclusive, eu quero convidar também a Duda para vir aqui no programa também, já estou meio que fechando com ela. E também com a Denise, da cultura, que é importante trazer. Então, eu não faço isso por gênero, quero dizer bem claro. Massa. É confiança, é capacidade, é relacionamento. Claro. Então, vou fazer uma cota. Não tenho essa. Acho tem isso. Capacidade. Não, tem capacidade, cargo. Por exemplo, a Júlia, vou dar um exemplo aqui da Júlia. A Júlia começou como coordenadora, ela se tornou secretária. É? Uhum. Estou dando um exemplo de conquista. Né? Para quem tem é da barra, sabe quem é a Júlia, conhece, né? É, a Júlia é um exemplo disso. A Júlia começou, uma pessoa começou lá como coordenadora e virou secretária. E hoje exerce muito bem, assim como a Karine também. Que lá atrás nós nos conhecemos, né? Já choramos juntos, já demos risada juntos. E são pessoas que eu confio, são pessoas que realmente têm não só um carinho por mim, que é mais importante ter carinho pela cidade, amor pelo que faz, né? E é isso. Bacana demais. E tem mais alguma coisa aí, Juninho? Quer mandar um abraço para alguém aí? O rapaz tá mandando mensagem, não? Não, tá, vamos indo. Pode ir. Conseguir a pauta. Outra pergunta que eu tenho aqui. Três coisas importantes na vida do Fabrício. Cite três. Deus. Minha família. Família. Aí eu vou pedir mais um. Meus amigos e minha cidade. Bacana. Quatro, então. Quatro. Então, vamos dar um descontinho. Quatro pro homem. Bacana demais. Cara, eu tenho uma coisa que... Até quando vem essa questão de política e falar de política, é uma coisa que me chama muita atenção e eu é uma das coisas que eu acho que teria que ser colocada na política, que é a política nas escolas. Isso tudo aqui em Balneário Camboriú, tem algum plano para isso? O que que tu acha isso nas escolas? A pessoa sair do terceirão, já ter estudado ali, tipo, primeiro, segundo, terceiro ano, alguma matéria a ver com política, para a pessoa não chegar lá e votar em qualquer um, ninguém poder enrolar a cabeça da pessoa, sabe? Eu acho que isso seria tão importante. Essa conscientização. Eu já ia comer falando aqui. Pode? Não, mano. Essa conscientização, eu acho que ela é importante, da cidadania. A gente não precisa falar de política falando de partidos e preferências ideológicas, mas para falar de política colocando realmente uma visão de do significado da política. Isso. Eu acho importante. Até para que a gente comece a desmistificar e incentive mais pessoas a participar. Sim. Até, por exemplo, assim, outra que coisa. Eu falei aqui do lado bom e do lado ruim da política, né? Sim. Tem os Na nossa dois época lados. Tinha ética, eu tive ética. Sim, sim. E aí você tem aula de como ser um bom cidadão. Sim. Que inclui, inclusive, o teu papel nesse processo, né? Sim. Então era muito, muito bacana. É porque é uma das questões, assim, eu vejo hoje que o jovem, ele sai do terceirão, ele não sabe nem para onde vai. Male, aqueles que têm os pais que são presentes, que ensinam, que incentivam a fazer uma faculdade, mas a grande maioria, por exemplo, não são incentivados a fazer uma faculdade, não tem, não sei o que eu vou fazer da minha vida... Estou perdido nesse mundo, não sei o que eu vou só trabalhar, que é importante trabalhar, tem que trabalhar mesmo. Mas que eu vejo que falta, principalmente nas escolas públicas, né, esse incentivo, não só nessa questão da política, que eu acho que é fundamental, cara, tu sair de um terceirão já sabendo assim, cara, eu acho que isso aqui é importante na política, isso aqui, sabe, tem uma base política. E outra coisa que eu acho interessante também, que deveria ter nas escolas, não sei, um ponto de vista do Jack, né, que seria uma base financeira, uma educação financeira. Análise financeira, uma educação financeira, algo nas escolas. Por exemplo, o prefeito hoje, se quiser, junto com a Câmara de Vereadores, implantar isso dentro das escolas municipais, consegue? Ou tem que ser, tipo, vindo do Estado, tem Não. que vir federal?
Consegue, porque... Mas nós temos uma atribuição na educação... Certo. Com o ensino fundamental. Infantil fundamental. A partir daí já é o Estado. Já é o Estado. É. Daí não... Que é aquela parte do primeiro, segundo, terceiro ano ali já... Aí já... Já é, faz parte daí do Estado. Uma vez na rádio, na 103, a gente estava no programa lá com o Rafinha Nunes, e a gente comentou sobre isso, sabe? Da importância que devia ter, né? Tipo, nas escolas, a pessoa sair já no terceirão, já com essa mentalidade. Cara, eu vou votar no Fabrício, mas por quê? Porque eu vi que ele falou isso. Isso me... Eu gostei. Sabe? Tipo, e hoje tu vê a galera saindo da escola, vai lá e vota em qualquer um, não sabe nem que o cara tá falando. Não, pior que isso. Eles não gostam da política, não querem saber da política. É a questão da omissão que a gente falou. Sim. Tanto, né? É, essas questões assim que... É, isso é triste mesmo. É. Deixa eu só jogar uma pergunta aqui do nosso primo, o nosso engenheiro. Qual ambiente. Primo? Do nosso primo? A barra inteira é prima. Do nosso primo, vai. Qual primo? É o Arlindo Ronan Correia. Ronan. Nosso estimado primo. Pergunta ao Fabrício aí, como está a parceria de Camboriú com BC em... para a realização do parque multiuso inundável? Muito boa pergunta. Ele pediu, ele mandou até pelo WhatsApp essa daqui, deu, já vi, eu falei, vou. Essa é uma pergunta jogar. Porque a gente não se dá conta da importância dos recursos hídricos. E não vai demorar muito para a gente sentir realmente a falta, ou, né, muitas vezes na cheia nós sentimos que realmente precisa. Sim. Ser feito algo. O parque inundável, ele é um projeto que agora eu quero realmente acelerar ele, porque nós conseguimos agora a licença. Então eu quero reunir com o Elcio o mais rápido possível para ver que a gente fazer uma espécie de um consórcio para realizar essa obra. Bacana. Isso depende das duas prefeituras aí? Das duas. Acho que respondeu. E show. Uma pergunta pessoal agora. O pessoal para o Fabrício. Quem é Fabrício Oliveira? Para a galera entender que está em casa aí, que não conhece o homem nesse por momento, trás do cara prefeito. Que tá tentando falar não com a boca cheia. Não, mas vai, pode comer, fica à vontade. Fabrício Oliveira vai revelar agora para nós, por nós. É difícil você... Não, Fabrício prefeito, né? Não, é difícil Fabrício... você... Pessoa. A pessoa. É difícil você fazer uma autodefinição e você fazer um julgamento de si mesmo e ser imparcial. Sim. É difícil. Eu tentarei fazer. Bora. Primeiro, me considero uma pessoa ensinável. Sempre estou disposto a aprender. Bacana. Me considero uma pessoa fiel. Me considero uma pessoa limitada. Me considero uma pessoa capaz. Me considero uma pessoa que tem muito a evoluir. Me considero uma pessoa que muitas vezes se sente insatisfeita. E até, de certa forma, uma indignação positiva. Me considero uma pessoa que nunca me acomodo. Me considero uma pessoa exigente e às vezes demasiadamente comigo, principalmente. Ao mesmo tempo, consigo enxergar sempre um lado positivo no dia difícil, um aprendizado no dia ruim, algo que me leve cada vez mais a amadurecer. Eu dou um exemplo. Eu mais perdi em eleições do que ganhei. Mas eu não perdi de fato. Talvez se eu tivesse exercido a função que eu estou mais jovem, né, do que sou, pode ser que eu não tomasse as decisões adequadas que a vida, que muitas vezes as lágrimas nos proporcionam como musculatura emocional. Então, eu sei que é uma definição muito subjetiva, porque talvez eu teria que falar mais coisas para até me compreender. Mas o fato... Resumindo tudo isso, me considero um homem abençoado por Deus. Bacana. Muito abençoado, sou muito grato a Deus todos os dias. E é isso. E me sinto honrado por poder ser, pela generosidade da população em Balneário Camboriú, nessa confiança. Nós temos uma aprovação de governo bastante significativa, que não quer dizer perfeição, muito longe disso, pelo contrário. Mas quer dizer que se as pessoas entendem que nós buscamos o aperfeiçoamento. Bacana. E eu perguntando ali, porque tu falou lá que gosta de ir pro quartinho, né? Ficar lá com o violão, daí passa duas horas, nem nota, se deixar ficar lá. O que o Fabrício mais gosta de fazer, assim? Se pegar assim, cara, tu tens um tempo livre, o que tu vai fazer? Cara, depende do dia.
Tem dia que eu gosto de estar junto com pessoas. Tem dia que eu gosto. Ontem eu recebi algumas notícias bem ruins, sabe, cara? Certo. Muita bolada nas costas. Foi bem na hora que eu estava ali na, que eu tava ali na inauguração da revitalização do teatro. Então, o que, que eu fui fazer, cara? Resolvi encontrar pessoas. Aí fui para lá pro... Bater papo, encontrar pessoas, fui tocar, fui encontrar gente, fui me fortalecer na solidariedade, no carinho das pessoas que falam comigo. Então, cada momento, às vezes, requer que você... Às vezes eu gosto de pegar e ir pra Lan House para jogar, CS, eu faço isso. Fazia mais, agora não tenho feito, não. Porque mudou o jogo, cara. Estragaram o jogo. Só por isso, vamos deixar claro. Aconteceu isso com o COD, aconteceu isso com o COD também. Fizeram uma atualização, putz, acabaram com o jogo e agora... É, aí agora ficou ruim. Mas gosto de tocar, gosto de cantar, gosto de estar com minhas filhas. É, tem. Por isso que a gente pergunta, porque às vezes, igual tu falou ali aquela hora, né? É uma coisa espontânea. Vou lá pro quarto, pego o violão, se deixar, eu fico lá. Sim. Mas não é sempre que eu quero fazer isso, não. Então, não, mas né, já é uma coisa que eu gosto. Eu sou um cara que gosta de ler. Ah, eu tenho prazer na leitura. Bacana, bacana. Prazer e necessidade da leitura. Que sempre ajuda, né? Sempre ajuda bastante. Outra coisa também. Se eu for perguntar pro Fabrício, um lugar que você gosta de... Balneário Camboriú. Mas tem um lugar específico em Balneário? Um lugar específico em Balneário? Dois. A praia e minha casa. Praia e a minha casa. Tu diz a praia central ali? Praia central. Central mesmo? É. É. Não, Taquaras da vida? Não, Taquaras é um lugar lindo para você contemplar. Ah, um lugar onde eu. Mas é que tem uma simbologia a praia para mim. Ah, tá. Porque o primeiro lugar onde eu vim em Balneário Camboriú foi a praia central. Ah, entendi. Porque se tu for na praia Taquaras, tu vai encontrar um homem aqui de sunga. Não. Pelo menos não na praia do Pinho. É, né? Mas antes tá para de surdo aqui na praia do Pinho, né? Ô, rapaz, cara, pensa no cara bonito lá. Ah, é, pegou Laranjeiras e pastor já. Cara, tem bastante perguntas aqui relacionadas à política. Vai. Mas, né, é que na verdade a intenção, eu creio, hoje do programa foi a gente falar sobre mais pessoal, a pessoa que o Fabrício é e não o cargo que ele assume hoje, que é o prefeito da cidade de Balneário Camboriú. É, mas... Onde é que tem essa pergunta aqui? O que é que eu faço? O pessoal está falando sobre a EMASA, o pessoal está falando sobre o estacionamento, não, o lance do estacionamento. O rotativo? É, então... Onde que estão as perguntas? Como é que eu vejo aqui que eu acompanho? Tem bastante aqui. E aí, Juninho? Peraí que eu tô dando o Netscroll. Não se preocupe, sem filtro, tá? Vai, tá, dá-lhe que eu não tenho problema. Vamos puxar uma aqui, então. Sem filtro, pode dar-lhe qualquer pergunta aí. O homem não tem medo. Ah, o homem não tem medo. Se eu não souber responder, eu vou dizer que não sei. Pessoal falando, vamos ver aqui, deixa eu puxar mais, pô, daqui vim para trás aqui. Pergunta para o Fabrício se arruma ficou alguma obra cabelo, da cidade. Juninho. Ah, esse aí é o meu primo tirando onda de mim, cara. Quem é o Blog TS? Dudu Mafra mandou um abraço. Mentira. Isso. Dudu Mafra não ia mandar um abraço porque ele sabe que... Tá conseguindo ver aí, né? Dá para acompanhar. É porque ele não mandou um abraço, né? E eu jamais vou mandar um abraço para ele também. Não sei. Eu tenho que dizer o que é esse cara aqui. Blog TS, o que é isso aqui? Não é... Blog TS, né? Algum... O Blog TS, ele... Vamos lá. Ele disse, bota o homem no fogo, pô. Mas é assim, ó. Eu tenho um costume aqui no programa, assim, ó. Se a pessoa quer perguntar alguma coisa, ela se identifica quem quer. E não vem pro... Ah, isso aí, Jé. Com fake, né? Identificar. Com fake nem lê. Pode perguntar aí, fake nem lê. Não, mas tem que se identificar. Então, vamos lá. Muitas pessoas falaram aqui, Fabrício, da EMASA. Isso. Vamos falar um pouquinho da EMASA, então. Deixa eu ver aqui. Ok. Quem que é o Blog TS? Acha que ele vai apoiar o Joab como forma de se redimir da multa? De forma alguma. Eu não sei do que significa isso aqui. Não sei. Mas enfim, vamos lá. Tem não, mais. Não, então. Fica, bom, não fica preocupado. Não fica preocupado. Não, não, vai ser hoje é sem filtro aí. Vamos. Ah, eu sou o menos preocupado possível aqui. Será que hoje sai um nome para candidato a prefeito? Olha, uma pergunta boa aí. Será que tem algum nome já, Fabrício, em mente? Não, tem alguns nomes, sim. Tem alguns nomes, não sim. É só um que tem, né? É, não é só um nome. Tem alguns nomes, sim. Tá sendo estudado, então, isso aí, né? Tá sendo estudado. Mas ainda hoje não tem nada definido ainda? Hoje, não.
50 de braço, cambacica. Não, eles estão tirando onda de mim, o que, que eu tô comendo, o que, que eu tô tomando, estão falando do meu cabelo, meu primo. Olha, tá famoso, teus fãs, Serginho, não, aceita? Ele sempre me incomoda, mas eu amo. Rapaz, é o seguinte, o horário nosso já chegou no limite. Ah, passou rápido, né? Passa muito rápido. Mas antes de nós finalizarmos, eu só vou fazer um tete-a-tete aqui, eu falo uma palavra e o homem só responde com uma palavra a significância da parada, entendeu? É o... Eu falo... O bate-bola. O bate-bola. Bora? Bora, bora. Vamos lá, então. Eu vou fazer aqui, ó. São 3, 6, 9 palavrinhas. 9 o que que tem? Eu vou te perguntar agora, tá. Salve. É da importância disso aí. Tu vai falar uma... Bate-bola aqui, ó. É o que vem na cabeça. Achou a pergunta? Achou a pergunta, rapaz. Do trânsito. Das vagas, vai. Quer jogar essa? Não, peraí. Deixa eu fazer essa aqui, então. Daí depois na final. Não, vai essa aí primeiro. Depois essa aqui. O prefeito ainda pensa em fazer sobre o trânsito de Balneário Camboriú. Irão assumir apenas 10 novos agentes, o que não muda nada, tendo em vista a defasagem de agentes que temos hoje. Então, tem defasagem de agente, mas o agente de trânsito, ele não vai mudar o trânsito. Balneário Camboriú é uma cidade pequena, ela é cortada pela BR-101 e ela é muito adensada, tem mais de 100 mil veículos emplacados na cidade, então o trânsito ele jamais vai ser resolvido. O que nós queremos fazer é colocar realmente outros modais de transporte, como melhoria do transporte público, nós temos transporte público gratuito, como a ampliação da malha cicloviária, que também é outra alternativa para amenizar e não resolver o trânsito. Que é a questão ali do ônibus, até que ninguém paga hoje para... Ninguém paga. Bacana demais. Outra, agora, para nós finalizarmos aqui, porque tem mais perguntas aí, Juninho? Não, vamos. Para nós finalizar por causa do horário? Certo. Eu vou fazer o tete-a-tete aqui, o pergunta ele responde. Vamos lá, primeira palavra aqui, ó, Deus. Tudo. Tudo. Família. Tudo. Tudo. Brasil. Paixão. Paixão. BC. Melhor cidade do mundo. Praia. Primeiro que eu vi na cabeça. Praia. Azul. Azul. Tempo. Não volta atrás. Não volta atrás. Vida. Razão. Razão. Amor. Sentimento mais importante. E uma verdade. Deus é Deus. Deus é Deus. Bacana demais. Quero agradecer aqui a todos. Quero mandar um abraço para a família ali da Dona Rosa, da Vó Rosa, né? Ali a família, o Neto, a Vitória, o Juninho do Marcelo, que ela acabou falecendo hoje. Sim. Inclusive, a gente quer dar um pulo lá também. Sentimentos. Então, fica aí o meu sentimento, sinceros sentimentos aí para toda essa família que eu amo de coração, que eu tenho um prazer enorme, o Paulo Vitor, né, toda a galera ali que é da família. Fica aqui o Nós é da Barra, esse sentimento aí de poder, depois eu vou aí dar um abraço em vocês, né, se Deus quiser. E eu quero também mandar um abraço especial aqui pro Lico. O Lico pediu, manda um abraço pra mim. Conselheiro? O Lico lá do... Não, é o Lico da Barra. O Lico da Barra. Trabalha lá na peixaria do Samires. Na peixaria do Samires lá, do Robson, do Chinique. Na Dom Diego, que é um patrocinador também. E também mandar um abraço pro Sami, do Calamax. E pra Sara, que mandou essas esfirras pra nós. Sarinha, aqui. Minha afilhada, amo. Falei paixão. Que ia mandar um abraço pra eles. Sami então... do Sultão? Sultão. É isso aí mesmo. Sultão. Conhece? Calamax. Opa. Inclusive, eu vou estar tocando lá amanhã, hein? Olha aí, ó. Sim, hein? Bom jovem ao vivo, rapaz. Bom jovem. Não é pra tanto também. Rapaz, eu quero agradecer. Juninho, manda um abraço pra galera aí. Quero mandar um abraço pra todos que nos assistiram hoje aí. Foi uma noite especial, uma noite muito legal, bacana, divertida. Está aqui presente na minha frente a queridíssima Karine e o nosso querido prefeito e amigo Fabrício, meu primo Gé, obrigado por tudo, pelo convite. Nos bastidores aqui temos meu primo na frente me assistindo e esse cara aqui, gente boa, é o Gui. Que é o Gui. Gente, obrigado, um beijo para minha namorada que está nos assistindo também. E aí, apanhata. Cris, pra minha mãe, meu sobrinho lá também que está assistindo, Dudu, com certeza. O Dudu, inclusive, que faz os cortes aqui para mim no Nós é da Barra. Faixa, gente boa. Karine,
Eu quero mandar um beijo para minha equipe lá do BC Prev, principalmente dizer para o Nelson, que está hospitalizado com dengue, que nós estamos em oração por você, Nelson, vai dar tudo certo. Mandar um beijo para minha mãe, para as minhas amigas, que daqui a pouco a gente vai dar um pulinho lá na Marchand. Elas estão tirando sarro da minha cara que eu não gosto de chope, mas vou te dizer, hein, Will, esse aqui de abacaxi... É o Fruit Beer. Olha, tá de parabéns. Esse aqui deve ser um dos premiados, só pode. E mandar um beijo. O Giovan pediu pra mandar um beijo. O Giovan é pai do meu afilhado. Eu não tenho filhos, mas eu tenho 5 afilhados. A Sarinha, certo, é minha primogênita. Certo. O Henrique do Giovan, o Isaac do Samir. O Giovan tem que pegar o patrocinador aqui com o Barzinho Carioca lá, pô. Claro, já vou botar na roda já. Que o Barzinho Carioca. Como é que você vai fazer o um encontro dos afilhados? É, tá rindo, né, bobinho? Todo dia 12 de outubro eu faço encontro dos afilhados, mas a partir desse ano, antes eu fazia da família inteira, a partir desse ano vai ser só dos afilhados. Ah, é, porque já vai prejudicado, né? É. Vou botar o Paulo no meio das crianças. Até lá, muita. A gente já viu esse filme, né? Muita água vai rolar. É, pro Jojoca, que é filho da Maria Antônia, e pro Eric, que é filho da Camila. Então estão aí os meus afilhados, que eu amo de paixão, pra minha sogra, pro meu sogro, pra minha mãe e pro meu amor aqui, ó. Galo, rapaz. Galo. Coisa galo, linda, coisa da barra. O Paulo Zulu da região sul. Fabrício, quer mandar um abraço pra galera, quer agradecer aí. Obrigado pelo convite, prazer estar aqui com vocês, papo gostoso, né? Solto, leve. Bacana. Gostou do camarão, eu acho. Gostou. Acabou, rapaziada. Acabou. Salve com limão, não tô vendo tudo, cara. Limão ainda tem. Não, às vezes já basta, às vezes um dia, as notícias. Então, tá bom. Deixa aí. Mas obrigado pelo convite. Espero aí o novo convite. Espero a tua definição também. A cidade espera a tua definição. E Deus abençoe aí. É, boa essa aí. Porque o pessoal jogou aqui, ó, e aí, o Gê vai ou não vai? Se daqui dessa sala sai algum vereador, não sai? Não, na sala já tem um aqui. É o Gui. Ah, já tem o Gui. Tem o Gui. Tem um ali, tem um aqui nas esfirras, que é o Samir. Tem bastante vereador. Tem o Gê. E o Gê vai ou não vai? Calma. Tô te colocando na fogueira. Tô conversando, tô articulando. Ai, só quero ver. É, a Nai e o Fólio estão nervosos, tá todo mundo nervoso, né? Uma área que. O Anderson já tá em campanha na barra, que eu sei. Fazer muito. Como é que é o que o Fabrício comeu lá? Era? É, bolinho de banana. Muito bolinho de banana, hein? Fresquinho na hora. Nossa. Rapaz, eu quero agradecer a todos que mandaram mensagem. Eu tô vendo aqui o Elton, a Manu, a Samires, a Sassá, toda essa galera, a Rosana, todo o pessoal que a tá mandando. A Nádia, o Najib, a Daiane, o Rafa. É, a Cristiane, a Cris, né? A Sara mandou, a Sara Almeida. A Sarinha? É a Sarinha. É. Tá lá nos assistindo. O meu irmão, a toda essa galera que mandou aí, muito obrigado. Quero agradecer a TV BC, ao Sandro. Quero agradecer também a TV Mocinha, que também passa lá. E ao Nós da Barra, todos vocês. E quem não segue o canal no YouTube, pode começar a seguir. E também começa a seguir lá no Instagram, o Nós da Barra, levando conteúdo do bairro e falando do bairro. E através da entrevista, levar a cultura da Barra o mais longe possível. É isso aí. É nós. Muito obrigado, Fabrício. Deus abençoe tua casa, tua família sempre. Amém. Amém. O teu trabalho aí, que Deus te dê muita sabedoria para cuidar cada vez melhor a nossa cidade. Canini, muito obrigado. Juninho, o Camba. Valeu. O Camba, olha aí, a tua palheta esse ano eu vou levar. Eita. Ah, beleza. Pelo menos um presente. Palheta do Juninho. Isso vale bastante. Rapaz, é nóis. Deus abençoe a todos e até a próxima. Beijo. É nóis. Valeu. Um dia de cada vez, pra que eu possa me lembrar que todo caminho muda e eu também posso mudar.